Gente, quero mandar um beijão pra Samara Félix, agradecer pelo carinho. Fui lá no salão, me levou esses brownies. Maravilhosos, deliciosos. Obrigada. Se não me falha a memória, ela pediu pra eu mandar um beijo pra Jordana. Se não for Jordana, aí você peça pra Liara mandar uma mensagem que eu mando o beijo correto. Obrigada pelo carinho, viu, minha flor? Um beijo, Samara.